Uma feira reconhecida internacionalmente que traz muitas novidades para o setor coureiro calçadista. Há 25 anos, o Salão Internacional do Couro e do Calçado movimenta a economia da Serra Gaúcha. Nesta segunda-feira, foi aberta oficialmente a edição deste ano. Na abertura, o governador José Ivo Sartori assinou o decreto que prorroga até 31 de maio de 2017 a concessão de créditos presumidos de ICMS para empresas gaúchas, com o objetivo de incentivar o setor. O evento, seja ele econômico, seja uma feira, seja uma exposição ou seja uma festa comunitária, ela é importante para a vida da comunidade, da cidade e do município. O salão acontece no Serra Parque, centro de feiras e eventos da cidade. A 25ª edição do Salão Internacional do Couro e do Calçado conta com cerca de 350 expositores e é considerada a maior feira de todas as edições. O evento segue com programação até o dia 25. Quem já visitou a feira está gostando das novidades. Tem bastante expositores, eu acho que está legal. Está muito bacana, eu já visitei vários estandes e o interessante a gente vir nessa feira é para poder ver a tendência, né? Ver o que já está de novo, o que a gente recebe primeiro, né? Isso é muito interessante. Maravilhosa feira, né? Esperamos que nem o Gilson Gustavo, esperamos todo mundo a visitarmos.